O Vitor Manuel tem 14 anos, está terminando o nono ano do ensino fundamental. Ele faz curso de inglês, também faz um curso de engenharia AutoCAD. Ele é um menino muito bom, ele é calmo, me ajuda bastante também em casa. O Vitor acorda cedo, às 5h30, faz estudo da Bíblia, depois ele se arruma e vai para a escola. Volta ao meio-dia, almoça, lava a louça, depois ele faz as atividades da escola. À noite ele vai dormir às 9 horas. Todos os dias, quando ele não tem curso à tarde, ele faz as atividades da escola, as tarefas, os trabalhos, e depois ele fica livre para brincar, né? Que é onde ele faz os projetos dele. Ele gosta de construir aviões, barcos e motorizar os brinquedos. Em casa a gente tem várias regras com relação ao acesso à internet e a jogos. O Vitor, se ele cumprir as regras, todos os dias ele tem 30 minutos para usar o celular, que é onde ele tem internet também. Se eles cumprir alguma regra, conforme for a regra que eles cumprir, então ele vai perdendo. Se é um dia, se é dois, ele perde, então, esses acessos. Os acessos também são supervisionados, a gente vê quais são os sites que ele está acessando. Quando ele baixa um jogo, nós vemos qual é o jogo e se aprovamos ou não. Então ele vem perguntar se ele pode ficar com aquele jogo. E esses jogos são nos horários dos 30 minutos dele. Então tudo que ele tem que fazer na internet, ele usa os 30 minutos que ele tem por dia. Para ele ter acesso aos 30 minutos dele por dia e mais os passeios de sábado à noite que ele tem como bônus, ele tem que cumprir as regras, que é a arrumação do quarto, é cuidar bem da irmã, é respeitar os pais, não responder, é fazer as atividades dele de casa, que ele me ajuda, né, com a louça, limpeza. Esses compromissos, não chegar atrasados, os compromissos como escola, desbravador e cursos. Então, se ele fizer todas essas coisas durante aquele dia, ele tem o acesso. Para não ser uma pessoa radical, não vai usar nada, não vou te dar nada, então pode dar em certo momento, mas tem que ter uns parâmetros de uso. Os pais não têm que ter culpa de colocar esses limites, porque os filhos precisam do limite, ainda que eles reclamem dos limites. Então tem que marcar uma hora assim, olha, você vai usar seu computador de X horas a Y, você vai usar o seu tablet de tanto a tanto. E se o filho ficar rebelde, então aí a conversa vai ter que sentar e conversar. O que que os pais vão conversar com o filho rebelde, adolescente? Porque a adolescência tem essa ambivalência. Uma hora o adolescente fala assim: ah, eu já sou adulto, no cima da minha vida, e já sei o que eu faço. E outra hora: ah, não sei o que eu faço, me ajude, faz dar uma de criança. Então isso é normal da adolescência, essa oscilação. Tem nada a ver com bipolar, né? É uma oscilação natural. Então, quer dizer, quando o filho fica rebelde, adolescente, o pai e mãe vão chegar e falar assim: olha, eu vou conversar com você como você gosta, de adulto para adulto. Eu sei que você não é adulto ou adulta ainda, mas tá bem, vamos lá. Se você entrar no acordo com a gente em relação ao que nós estamos propondo de uso do seu computador, de uso do seu Facebook, então você vai ter uma atitude adulta, né, legal, a gente vai chegar no bom acordo. Mas se você perseverar, persistir na sua rebeldia, a sua rebeldia está dizendo o que para a gente? Você está agindo como criança, né? Uma criança que está chorando porque quer picolé na hora do almoço. Então, o que a gente vai ter que atuar com você como se fosse uma criança. O que é isso, pai? Quer dizer, vou ter que desligar o computador, vou ter que cancelar o cabo lá que chega. Então, você vai colaborar com essa vida legal de um acordo maduro entre nós dois. Aí ajuda.